Chico Xavier se tornou um personagem muito forte, tão Muito. forte que isso fez com que você repetisse não mesmo o papel, mas sob uma ótica espírita, de novo, né? Um outro filme espírita, Foi. Né? Foi. E isso, você gosta disso? De repente se ver, ter sua imagem associada a um determinado tema? Gosto. Gosta? Gosto porque sempre me faz bem. Ele fez mais bem do que nunca. Ele me mudou. Foi mesmo. A sua pessoa, Nelson? É muito... Ele é muito grande. Para que eu, pequeno como sou, não mude. Ele é muito grande. A oportunidade que nos foi concedida hoje. O que mudou exatamente em você, depois de Chico Xavier? É meio presunçoso.